que citou o discurso elogiado por todos, inclusive pelo presidente Biden e pelo secretário Kerry, elogiaram muito, inclusive o secretário Kerry, no telefonema, falei com ele na sexta-feira agora, elogiou novamente a fala do presidente do Bolsonaro, o equilíbrio, o bom senso, a objetividade, o compromisso do presidente Bolsonaro na cúpula do clima. E essa é uma matéria que precisa ser dita. Ao contrário, quando o presidente Biden foi eleito, a esquerda e os militantes apregoaram a todos os cantos, dizendo que não haveria o menor diálogo entre o Brasil e os Estados Unidos, que o Brasil se tornaria um pária, como os senhores não se cansam em dizer, aos quatro cantos, e não foi nada disso que aconteceu. Ao contrário do que bradaram e torceram, certamente, nós estabelecemos um diálogo profissional, sério, transparente, construtivo com o governo do presidente Biden recém-eleito, em especial através do secretário John Kerry, reuniões semanais, semanais de trabalho, discutindo seriamente as questões. Avançamos, inclusive, em propostas de solução. E quando aqueles que diziam que não haveria diálogo perceberam que o diálogo existia e que vinha sendo construído de maneira eficaz e permanente, se desesperaram com o diálogo que tentaram evitar e resolveram dizer, também aos quatro cantos, diversos supostos responsáveis ou defensores do meio ambiente, dizendo não façam acordo com o Brasil, não conversem com Bolsonaro, não conversem com Salles. Ué, querem defender o Brasil ou querem só fazer política? E o que ficou claro é que essa posição é política. Na verdade, é mais do que política, é politicagem, né? Porque o governo brasileiro estabeleceu uma boa relação com o governo do presidente Biden, discussões semanais com conteúdo, com técnica, inclusive, como eu repeti aqui na sexta-feira agora, recente, uma reunião de uma hora no telefone com o secretário Kerry, assim como o ministro Alok Sharma, do Reino Unido, e vários outros ministros de outros países da área do meio ambiente, construindo uma possibilidade de acordo, não só para o combate do desmatamento ilegal, mas também para as questões climáticas do planeta. Lembrando, e é sempre bom lembrar, que outros que fizeram a sua carreira ou a sua imagem em cima da questão do meio ambiente não colocaram o Brasil em primeiro lugar. Preocuparam-se com os seus currículos, preocuparam-se com a sua imagem pessoal, em trazer para casa um troféuzinho de honra ao mérito, mas colocaram o Brasil numa situação difícil, porque nós negociamos e participamos do acordo do protocolo de Quioto, e uma boa parte dos recursos que o Brasil certificou em projetos não foi pago, desde 2005. Depois, os 100 bilhões de dólares anuais previstos no acordo de Paris também não vieram, e esses ficaram quietos. Depois, novamente, os créditos brasileiros do artigo 5º, sistema REDD+, que está certificado na ONU, que valem pelos parâmetros da Califórnia, 133 bilhões de dólares. Não vi nenhuma dessas pessoas defendendo que o Brasil mereceria receber esses recursos. Esses recursos fazem falta para o pagamento dos serviços ambientais, sempre defendidos aqui pelo nosso Evair de Mello e toda a bancada da Frente Parlamentar da Agropecuária, a FPA. Se nós não tivermos recursos para remunerar quem mantém reserva legal, quem tem boas práticas, quem precisa recuperar a pastagem degradada, o deputado Gaguinho foi um dos que sempre levou também lá do seu estado, Tocantins, questões como essa. Se nós não tivermos recursos, não dá para fazer. Se a gente não brigar pelos recursos, nós vamos ser só objeto de cobrança. E eu não vi nenhum desses antecessores, ministros de meio ambiente, brigar pelos recursos pelo Brasil. Eu vi passearem pelo mundo, receberem verba para fazer pesquisa, darem palestras, enfim, eu ouvi muito disso. Mas brigar por recursos aqui pelo Brasil não fizeram. Tanto que, quando negociaram os acordos, não tiveram o cuidado de olhar mecanismos eficientes para que a gente pudesse trazer recursos. E é isso que nós estamos fazendo. Com relação a, por fim, com relação à agenda urbana, deputado Eduardo Bolsonaro, foi no governo do seu pai, presidente Jair Bolsonaro, que o Brasil, junto com o parlamento,
aprovou o marco legal do saneamento, mas não com a ajuda da esquerda. A esquerda votou contra o marco legal do saneamento. Aliás, como fez quando teve o Ministério do Meio Ambiente nas mãos. Nunca se preocuparam nem com o saneamento, nem com os resíduos sólidos, nunca fizeram nada pela agenda ambiental urbana, absolutamente nada. Talvez porque ela não tem o charme das mudanças climáticas, não tem as viagens da questão amazônica, não pague encontros em Paris ou em outros países europeus. Mas a agenda ambiental urbana é a mais relevante para o meio ambiente no nosso país, porque mais de 80% em média da nossa sociedade vive em cidades. Cidades sem saneamento, principalmente o Acre da Marina Silva, que é o segundo pior índice de saneamento do Brasil, que ela não fez quando era ministra, aliás, nem ela, nem o seu governador do PT na época, e vários outros estados governados por esses partidos. Não fizeram nem a evolução do saneamento e tampouco a evolução ou cuidado com os resíduos sólidos. Foi neste governo que a Secretaria de Qualidade Ambiental Urbana fez em um ano e meio o que eles não tinham feito em 10, que foi o SINIR, o Sistema Nacional Integrado de Gestão de Resíduos, os acordos de logística reversa, que nunca ninguém se preocupou em fazer, o apoio ao restabelecimento ou cuidado com os lixões no país, que o Lixão Zero só no último ano eliminou 600 lixões em todo o território nacional, graças ao programa do presidente Bolsonaro, que, como eu disse, cuida das pessoas e não de conceitos abstratos ou de viagens e cursos, como alguns dos que me antecederam. Importante a posição que o governo brasileiro, respaldado pelo presidente da República, adotou. E, se Deus quiser, nós conseguiremos trazer ainda mais recursos para aplicar em questões tangíveis, pagamento por serviços ambientais, saneamento, resíduos sólidos. Está aí, semana passada, o leilão da SEDAI, o Rio de Janeiro, deputado Luiz, que tem esse caos, infelizmente, ocasionado pela falta de investimento da SEDAI, agora tem um horizonte e a sua atuação também muito importante nesse tema, porque com o leilão da semana passada, finalmente vai ter recursos para investir, 20 bilhões de reais arrecadados para investimento com o leilão da SEDAI. Portanto, parabéns ao Estado do Rio de Janeiro, aos deputados que tiveram, como o senhor, uma postura produtiva, e essas são as questões que realmente interessam ao país e aos brasileiros em geral.